Senhores, tem que ser 30 segundos. Por favor, respeitem o tempo, porque eu tenho mais um vídeo e mais uma matéria e depois tem que fazer o sorteio e encerrar o programa, tá? Por gentileza, Ricardo, 30 segundos, começa falando aí. Na verdade, eu não vejo o porquê de tanta importância dessa reforma tributária, a menos que fosse para diminuir impostos, porque o Brasil é uma das cargas tributárias maiores do mundo, do planeta. Eu acho que mais importante seria uma reforma administrativa, seria tentar diminuir a máquina pública, os gastos públicos, coisa que não faz esse governo. Esse governo gosta de gastar, está fazendo ainda mais e agora vai querer tributar mais ainda a população que já está asfixiada, que já está sufocada de tantos impostos. Herbert, 30 segundos. Eu quero agradecer ao Cícero, o comentário belíssimo, né, que ele fez me enaltecendo, mas antes de... Eu quero mandar um abraço pro gato Cebola e Macaco, que pertence a ele, que está lá na casa do Juliano também, que está nos assistindo. Então, um abraço ao Macaco e ao Cebola. Com relação ao comentário, a Simone Tebet fez uma belíssima explanação no dia de hoje e, realmente, a reforma tributária tem que ser debatida com governadores, prefeitos e com o Congresso Nacional, que representa o povo brasileiro. 30 segundos, Moisés. O governo está perdido, está tentando de qualquer forma aí melhorar a sua imagem com o mercado, atender uma classe, uma parcela da sociedade. Está aí, está tentando fazer o que pode. Essa reforma tributária aí já foi falado por economistas que ela não vai vir boa, não vai beneficiar em quase nada a população. Você que está em casa esperando uma reforma para aliviar a carga das suas costas, não conte com isso. 30 segundos, Samuel. Primeiro vamos esclarecer a diferença entre reforma administrativa e tributária. O Ricardo fala, eu sou favorável a uma reforma administrativa para diminuir os gastos públicos com o pessoal, em outras palavras. Quando que, na verdade, o Brasil ele tem déficit de matéria humana. Basta a gente ver nas unidades básicas de saúde. Tem profissionais de enfermagem, equipe técnica, interdisciplinar, multiprofissional, médico atendendo. O governo vai contratar 25 mil novos médicos no programa Mais Médico, para atender a população, que carece, está morrendo na porta dos hospitais, enfim, sem nenhum tipo de atendimento. Então, isso é um desconhecimento, na verdade, dos fatos. Outro ponto, na reforma tributária, só o Brasil e a pequena Estônia, que é um pouquinho maior do que Candeia do Jamari, são os únicos países do planeta que não cobram imposto sobre grandes fortunas, lucros e dividendos. Ricardo Frota e Moisés Cruz não são super ricos, estão longe de ser milionários. Sabe que essa preocupação deles aqui em defender o mercado e o lucro exacerbado? Se faz necessário, sim, uma reforma tributária cobrada daqueles que devem à Receita Federal, à Previdência, os super ricos, e aí, subsidiariamente, diminuir os impostos sobre os itens básicos para a subsistência humana.